Olá, riquezas! Sejam todas muito bem-vindas aqui no canal. No vídeo de hoje, vocês estão aqui comigo na minha cozinha porque eu e meu esposo decidimos fazer aí uma noite de petiscos. Pelos meus cálculos aqui por cima, porque eu não tenho uma notinha dos produtos aqui para mostrar para vocês os valores, mas eu meio que sei mais ou menos de cabeça quanto custa cada coisa aqui, porque a gente está sempre de olho nos preços, né? Eu anotei e fiz os cálculos direitinho para vocês verem que dá pra gente aproveitar, ter o nosso lazer com as pessoas que a gente ama, gastando pouco ou até mesmo aproveitando aí várias vezes. O nosso casal de amigos, eles irão trazer as bebidas, eu não bebo, eu não gosto de cerveja, então o máximo que eu vou fazer pra mim vai ser um drinkzinho, só pra molhar o bico ali também, porque eu não sou de beber. Então chega de enrolação e vamos para a prática, né? Então o que eu vou utilizar aqui é essa batata congelada, que eu vou fazer no forno, dessa marca aqui, esse pacotão, que vem com 2 quilos. E esse pacotão de 2 quilos, ele custa mais ou menos aqui na minha cidade, R$12. E como aqui já tem assim, menos de um terço do pacote, então 12 dividido por 3 vai dar R$4. Então é como se essas batatas aqui custassem R$4. E outra coisa também que eu já vou preparar são esses anéis de cebola aqui. Nesse pacote vem 1,1 kg. Então aqui tem também mais ou menos aí um terço, um pouco menos da metade, né? Então assim, só pra colocar um valor por cima mesmo, porque eu tô dividindo aqui, como a gente já comeu, pra mostrar pra vocês que dá pra fazer várias e várias vezes. Esses 2 pacotes aqui são das compras do mês de 2 meses atrás, então eles rendem muito aqui na nossa geladeira. Então tudo que vocês vão ver aqui já tem aqui em casa. A única coisa que o meu marido comprou para eu fazer com a batata é o bacon. Então tudo que eu vou utilizar aqui, quem acompanha os vídeos de compras do mês aqui do canal vai ver que essas coisas estão nas compras. São coisas das nossas compras mesmo, e eu olhei o que tinha no armário para fazer com o que tinha, porque vocês sabem que eu gosto de esvaziar bem o armário, né, antes de sair para ir às compras novamente. Então esses anéis de cebola aqui, o pacotão cheio aqui na minha cidade, custa mais ou menos R$18. E aqui eu tô contando também um terço, né? Então a gente pega 18 e divide por 3, então R$6 aqui de anéis de cebola que eu vou assar, tanto os anéis quanto a batata. Então eu vou utilizar aqui, gente, 2 tabuleiros, vou untá-los com azeite para poder colocar a batata e os anéis de cebola. É bom, gente, que fica aí como dica de lanche para vocês, que eu sempre faço aqui em casa. E é importante não colocar muito para elas ficarem bem sequinhas. Então ainda vai sobrar um pouquinho aqui no pacote pra gente comer outra vez. E as cebolas eu estou colocando elas assim para caber mais no tabuleiro, tá? Eu gosto, gente, de ter fartura quando eu recebo gente em casa. Odeio fazer as coisas assim, exatamente na conta. Aqui pra mim e pro Fábio, eu já sei a quantidade exata que a gente come por dia, eu faço ali a conta de nós dois. Mas quando vem gente de fora, assim, eu não sei qual a quantidade que a pessoa é acostumada a comer, se ela tá com muita fome ou pouca fome. Então, eu gosto de dar uma caprichada, né? Então, colocando assim, não pode colocar muito um em cima da outra, mas dessa forma aqui está tranquilo. Agora é só regar com azeite. O ideal é a gente colocar mais um pouco de azeite na batata, que ela fica muito mais saborosa. E fora que no forno é bem mais saudável, né? Então, aqui também eu rego com azeite. E pronto. Agora é só ir no forno e eu coloco os 2 tabuleiros da mesma forma que eu já mostrei pra vocês aqui no canal. Um em cima do outro em formato de uma cruz, pra caber os dois, porque o meu forno é de uma grade só e assim já economiza gás. Pronto, coloquei os 2 tabuleiros no forno juntos. E agora vai demorar mais ou menos aí 40 minutos a 1 hora pra ficar pronto. E ainda sobrou essa quantidade aqui de anéis de cebola, que vai servir ainda pra outra refeição. Por isso que isso, gente, aqui em casa dura tanto. Porque rende, é algo prático, sabe? E muito saboroso, muito mesmo. Enquanto as coisas estão no forno, eu vou fazer guacamole, que é feita com abacate, né? O nosso abacate estava aqui congelado e esse abacate custou pra gente R$0.
porque o meu sogro deu pra gente, ele tem um quintal enorme lá com várias coisas e sempre traz pra gente algumas frutas e legumes. Então é só amassar, eu deixei ele descongelando na parte inferior da geladeira pra poder ficar mais fácil de trabalhar com ele. Então vamos lá acompanhar esse meu guacamole aqui, bem prático e bem saboroso. Então está aqui um tomate pequeno. Aqui eu já coloquei o suco de meio limão. O limão serve para temperar, né? E também para não deixar o abacate escurecer. E eu vou colocar para temperar o quê? Sal. E essa cumbuca, gente, eu utilizo ela para tudo, para tomar caldo, para comer sobremesa, para poder servir petisco. Então é um dos meus itens favoritos dessa cozinha. Vou utilizar também molho de pimenta, porque é um prato assim mais picante. Vou utilizar também um pouquinho de pimenta do reino, só para dar um saborzinho. E também o azeite. Agora é só amassar para misturar os outros ingredientes. Experimentei aqui, o tempero está bom. Então agora eu vou misturar o tomate e a cebola roxa. Piquei bem pequenininho, tá? E vou colocar mais ou menos essa quantidade. E eu esqueci de falar com vocês que esse limão, essa cebola roxa e esse tomate também é das compras do mês. Eles duram aqui em casa realmente o mês todo, sabe? Por conta da conservação que eu faço. Então se você não assistiu o vídeo aqui da conservação de alimentos, vai lá assistir, que ajuda demais. E o limão, a cebola roxa e o tomate, gente, os três juntos dão menos de R$2 aqui, tá? A cebola roxa aqui é um pouquinho assim mais cara. Agora isso vai pra geladeira e a gente vai preparar as próximas coisas. Vou guardar o limão assim, pra ele não pretear, não ressecar. Ó, um palito de dente é ótimo pra armazenar o limão. Agora eu vou utilizar esse bacon aqui. Olha o valor dele, ó. R$7,25. Vou fritar, né, na frigideira o bacon pra colocar em cima da batata. E depois também eu vou colocar a mussarela, colocar uns minutinhos no micro-ondas pra derreter e colocar o bacon frito por cima. Vocês podem utilizar em uma noite assim o dinheiro do lazer. Aqui a gente utiliza junto com as compras porque faz parte da alimentação. E o dinheiro do lazer fica mais para delivery. Aquele orçamento nosso das compras do mês também serve para esses lanches que eu sempre faço. Em tempos de não pandemia, dinheiro do lazer é gasto também com outras coisas. A gente tem que administrar, tem que saber dividir entre idas em restaurantes, shows, porque a gente aqui em casa gosta muito de sair. Então a gente divide, mas como tá em pandemia, a gente não pode fazer muita coisa. Então a gente gasta com comida, né? Lá vem as cumbucas de novo, servindo de petisqueira aqui em casa. Aí eu vou utilizar, gente, também como petisco, azeitonas. Essas aqui já são fatiadas, mas era que tinha no armário, tá? E o preço dessa azeitona aqui, aonde a gente mora, é R$4. Vou utilizar também, pra comer com guacamole, esse biscoitinho aqui. Só pra ter opção, sabe? E esse biscoitinho aqui é R$2,50. E eu não tenho a notinha, gente, do supermercado, porque eu chego com a notinha, anoto no meu controle financeiro, na minha planilha, e depois eu me desfaço dela, porque nunca utilizo pra nada. Mas dessa vez teria sido bom ter guardado a notinha dos meses anteriores pra eu mostrar pra vocês o preço mesmo das coisas. E agora o Fábio veio fazer um drink pra gente com café. Deixa eu mostrar pra vocês. Café congelado. Eu já dei essa dica aqui no canal de guardar, né,
as sobrinhas de café na forminha de gelo. Aqui tá congelado até demais, né? Porque acabou dando esses gelinho aqui da geladeira. Mas é só colocar na forminha de gelo o café. Depois eu tiro, né? Coloco em outro recipiente. E agora ele vai fazer um drink aí pra gente com esse café. E fica aí a dica pra vocês dessa receita. Pra quem gosta de um drinkzinho que não é um drink tão alcoólico assim, dá pra você medir bem a quantidade de álcool e a quantidade de café com leite condensado, que é um dos ingredientes, então você pode fazer uma bebida aí bem mais leve. Então fica a dica aí, galera que quiser aproveitar. A nossa cozinha é pequena, então eu tenho que abaixar aqui agora a câmera pra vocês verem. Você vai utilizar o que, amor? Toda bebida geralmente com vodka, a gente costuma colocar gelo, mas o gelo aqui vai ser o próprio café. Então eu vou utilizar esse gelo aqui, né? Já para bebida, que é o próprio café, para a medida que a gente vai utilizar nessa coqueteleira aqui, eu vou colocar 5 cubos de café congelado. Já tenho 5 aqui, tá? Agora a gente vai pôr a vodka, pode ser uma medida pequena, a medida que você tiver em casa aí, mas geralmente a medida pode ser ali, no máximo ali 60 ml, tá bom. 50 ml, gente, pra quem não curte muito bebida, tá? Porque ele gosta de fazer forte. Eu não aguento. Então esse copinho aqui a gente vai usar na coqueteleira, ele tem mais ou menos 15 ml de vodka, bem pouquinho. E essa vodka aqui, gente, ela custa em torno de 20 a 25 reais. Então vamos colocar aí 25 pra nossa conta. E como é que ele vai utilizar para fazer aí duas taças de drink? Como eu falei, os nossos amigos vão trazer as bebidas deles. Então, a gente vai utilizar 100 ml aí de vodka. Então, fazendo as contas, né, que a vodka vem um litro. Então, a gente vai utilizar 100 ml. Sai pra gente aí 2,50 essa vodka aqui no nosso, na nossa noite de petiscos. O leite condensado a gente já tinha lá aberto na geladeira. E a gente vai utilizar ele também. Colocado o café e a vodka, eu vou colocar o leite condensado. Não tem uma medida precisa para colocar o leite condensado é meio que a gosto, né? Vou fazer aqui na medida aí que é mais que a Débora gosta, né? Para ela poder aproveitar também, porque se ficar muito forte ela não vai gostar. Bom, então colocamos aqui o leite condensado. Aqui agora, o que a gente vai fazer? A gente vai fechar essa coqueteleira e bater aqui na própria coqueteleira. Te bate bem por causa do leite condensado, né? Porque a bebida tá bem gelada aqui, então se você não bater muito bem, o leite condensado tende a ficar mais sólido, então fica um pouco difícil, então é bom bater bastante. Tá muito bom. Deixa eu experimentar pra ver se eu aprovo. Tá muito bom. Coloca pra servir. Ao final também, pra quem gosta, não sou um grande fã, mas curto um pouquinho, que é canela. Canela pode ser a gosto também, mas eu coloco aqui somente por cima do drink mesmo, só para melhorar o visual e também dar um gostinho apenas, não ficar muito forte. Pode também bater o drink já junto com a canela, né? É isso, gente. Tá terminado o drink e, modéstia à parte, ficou muito bom. Agora eu vou experimentar esse drink do Fábio para vocês verem a minha reação. Realmente, gente, ficou muito bom. Dá pra sentir o gostinho do café. Eu gosto de misturar a canela, sabe? Pra sentir o gostinho dela também, que fica parecendo um cappuccino. E fica muito bom. Não tá forte. Tá do jeitinho que eu gosto. Façam aí e se vocês fizerem, me marquem lá no Instagram, que eu vou ficar muito feliz de saber que você fez qualquer um desses pratos, dessas receitas aqui de hoje, que é bem simples, bem prático. O gelo, ó, do café fica aqui no drink, ele vai derretendo. Aí que vai saborizando ainda mais esse drink com o gosto do café. Fica maravilhoso. Para poder colocar a batata que ficou pronta, eu peguei essa travessa de vidro, que ela serve aqui pra gente para várias coisas. Como vocês podem ver, a minha cozinha é minimalista, então eu tenho vários itens que são pra mim multifuncionais. Então, além dela ser pra mim
algo que serve para assar coisas, também serve como petisqueira, serve para servir e tudo mais. E depois eu coloquei a mussarela por cima. Aí tem em torno de 100 gramas. E como o quilo da mussarela aqui, dessa mussarela que a gente comprou nas compras do mês, que a gente já mostrou aqui para vocês também, estava R$28,90. E como gastamos 100 gramas aí para colocar na nossa batata e deixar ela mais gostosa, então vamos calcular aqui para nossa noite do petisco, R$2,89 para mussarela. E depois eu coloquei o bacon, que estava fritinho, para acompanhar e deixar esse nosso petisco ainda mais gostoso. Agora, como vocês podem ver, a nossa mesa ficou pronta. Eu utilizei para colocar os anéis de cebola assados esse prato que é de bolo. Utilizei essa travessa para deixar as batatas, mas eu poderia ter colocado uma travessa menor. E as minhas cumbucas, que também servem para colocar petiscos. Para vocês verem que o simples funciona e muito, gente. Não precisa da gente ter um item para cada coisa, para a gente receber os amigos, para a gente ter os nossos momentos e para ficar bonitinho, que eu achei muito fofo. E os nossos amigos trouxeram esse amendoim que vocês estão vendo aí e a cerveja. E o vídeo de hoje foi esse, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!